Eu tô querendo viajar e não tô conseguindo passagem, né? O avião da TAM. Vamos continuar tentando. Vai que eu consigo. Precinho bom, né? Não tá muito barato, não. Johnny. O que tu tá fazendo aí, cara? Sobe. Ei. Johnny. Aqui, rapaz. E lá foi o John. Vamos subir por aqui, né? Ui. No barro não, cara. O que que ele não entendeu do barro não ali? Aí tá embarrado, cara. Vem cá. Ele não entendeu muito não, né? Vamos lá.